Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O volante colombiano Gustavo Cuellar, ex-Flamengo e atualmente no Al-Hilal, da Arábia Saudita, foi oferecido e aprovado pelo Botafogo. Mas as negociações não avançaram, informa Matheus Medeiros, do canal do Medeiros, no Twitter. Cuellar recebe atualmente um salário de 1,5 milhão de reais por mês no Al-Hilal, valor que afastou qualquer possibilidade de acerto com o Glorioso. Os vencimentos são considerados fora da realidade para o futebol brasileiro. Titular da seleção colombiana, Cuellar tem 29 anos e seu contrato com Alameda Hilal vai até junho de 2023. Além do Flamengo e do clube árabe, o volante atuou também por Deportivo Cali e Júnior Barranquilla. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.